Galáxia, gente! Hoje eu tô muito feliz com esse vídeo que eu vou gravar pra vocês, porque finalmente eu vou ter um cantinho realmente meu pra eu trabalhar aqui em casa. Não sei se vocês lembram, deixa eu contar a história de como tudo isso aconteceu antes da gente começar de fato o vídeo. Não sei se vocês lembram daqui de casa, que eu tô fazendo um projeto, tô terminando de decorar, tipo, praticamente a casa toda, faltam alguns detalhes e alguns cômodos, mais ou menos. Mas enfim, aqui em casa tem uma sala de TV, que eu acabei não usando ela como sala de TV, mas eu pedi pra Raíssa fazer o projeto, porque eu queria que ela ficasse bonita. Só que aí aconteceu que eu comecei a executar o projeto da sala de TV, só que eu não tava me sentindo assim, eu não tava tendo um canto aqui em casa pra de fato trabalhar, pra produzir conteúdo pra vocês. Então foi que eu decidi. Meu marido começou a estudar muito para concurso e eu acabei que o canto que eu tenho para trabalhar aqui em casa, que é o escritório, acabou que ele tava, tipo assim, tendo que usar praticamente todo o espaço, né, da mesa, e eu não me sentia à vontade de trabalhar lá porque a bagunça dele, a organização dele, para mim não era, eu acho bagunçado, mas eu não posso, tipo assim, atrapalhar ele numa coisa tão importante simplesmente porque, né, eu quero deixar as coisas do meu jeito. Então, eu de fato entreguei o escritório, aquele canto pra ele. Eu vou usar ainda como cenário pra gravar vídeos e tals, porque tem a minha estante escada, tem minha parede de quadros, meu sofá amarelo, tem umas coisas bem bonitas lá. Só que pra trabalhar, realmente, eu estava sem espaço. Foi aí que, como eu já estava decorando a sala de TV, eu resolvi transformar ela no estúdio 331, né, que agora é o meu espaço. Realmente me sinto, tipo, que é meu lá. Então, como eu já estava executando o projeto da Raiz, eu só realmente fiz adaptar para acrescentar um home office, que é uma mesa para realmente eu trabalhar, para tipo responder comentários, editar vídeos, enfim, e também usar como cenário. Mas, gente, tá ficando muito incrível. E eu resolvi mostrar para vocês tudo que eu tô fazendo, né? Tudo que eu comecei a fazer, todo o progresso. Ainda vamos ter o tour final. Como vocês sabem, eu tô operada, ainda não posso dirigir, não posso pegar em muito peso, tipo, mais de 3 quilos já é muito, meu médico disse que eu não podia. Então, eu tô bem limitada, mas o que eu consegui fazer eu já tô executando, já coloquei em prática, faltam realmente uns detalhes. Então depois vamos ter um tour oficial, depois que eu colocar tudo o resto que falta. Não falta muita coisa, mas ainda falta pra eu sentir que realmente ele tá pronto, sabe? Mas espero que vocês gostem do vídeo, né, desse progresso. Ficou tudo tão lindo, tá ficando tudo tão incrível, e sério, gente, eu tô apaixonada. Então eu gravei tudo que foi acontecendo durante os dias pra mostrar pra vocês, espero que vocês gostem. Então clica no gostei, se inscreve no canal e já me conta aqui nos comentários se vocês estão gostando do nosso novo espaço, Estúdio 331. Ai, tem até um Instagram aqui de casa, fora o meu, que é UrsulaAndresPWF. Tem o Instagram daqui de casa, que é o Casa 331. E foi daí que surgiu o nome do meu estúdio, que é o Estúdio 331. E, gente, sério, em love. Então eu vou deixar de enrolação e vamos seguir com o vídeo, que eu tenho certeza que vocês estão bem curiosos. Estão aqui comigo. Começar a organizar, gente, o meu cantinho. E tomara que meu marido não esqueça de trazer a arara que vai ali. Aqui já tá a mesa, mas essa mesa vai ficar exatamente atrás do sofá. Esse sofá vai mais pra frente. E como eu não posso limpar nem fazer nada, né, por conta da cirurgia, minha mãe vai me ajudar. Eu vou dar os toques pra ela de como vai ficar aqui. E essa bagunça aqui vai sair daqui em breve. Eu tô animada. Mais ou menos 10 horas da noite, 9 e pouco, 10 horas. E eu não posso nem gravar em outro ângulo porque eu não posso levantar o braço. Então, paciência, mas eu tô super ansiosa. Vocês viram, né, que o armário que tava aqui, que era tipo um rack, uma estante, saiu. Foi substituída por esse, que foi planejado pra mim. Que esse móvel aqui é pra me colocar meus equipamentos e os recebidos pra depois eu gravar vídeo. Praticamente já tem tudo aqui, falta só alguns itens de decoração que eu tenho que pendurar na parede. E eu não sei se eu vou colocar aqueles adesivos, porque eu sou mais da parte clean, sabe? Então eu não sei se eu vou colocar os adesivos, mas eu vou colocar o quadro ali
Vou colocar aqui no rack também. Eu não sei se exatamente vai ser aquele espelho, porque eu não achei na região. Eu fiz um, gravei até vídeo pra vocês, eu vou deixar aqui no card. Mas ele é pequeno e o do projeto ele tem mais ou menos 60 centímetros. E o que eu fiz tem 20 centímetros de diâmetro. Mas enfim, vamos ver. Qualquer coisa a gente pendura algum quadro ou ver outra opção de coisa pra botar aí, né? Tô animada. Aí depois, quando eu tiver melhor, eu vou comprar as plantinhas daqui e ainda tá faltando o centro. Tô esperando um orçamento pra mandar fazer. Como vocês viram, ela é marrom, mas eu mandei botar essa cor aqui porque eu gosto. Eu acho bem bonita. E depois eu vou ter que mandar limpar ela, que ela tá um pouco suja. Mas eu mandei colocar esse tecido, tá com pouco tempo. Vou dar oi, mãe. Oi, gente. Boa noite. Ai, gente. É, vamos limpar com álcool gel. Vamos na manha, né? Vai limpar esse móvel com álcool gel. Pra gente depois começar a guardar as coisas nele. Cara, ficou muito bonito. Porque Ethan tá dormindo, gente. Mas eu tô muito animada. E essa parede aqui, desculpa, foram quadrinhos que eu botei faz tempo. Mas ela é tão linda, vai continuar. Um dos meus painéiszinhos de LED. E eu vou mudar o nome. Vou colocar hashtag estúdio 331. Vamos mudar, né? Lembrei que não dá pra botar estúdio 331 porque não veio números. Momento de tristeza. Droga. Tem lixo daqui e descartando as coisas que eu não vou querer mais e lixo. Isso daqui vai pro quarto de item junto com esses livros aqui. Isso aqui é lenço, então pra limpar hoje, enfim. Eu vou levar pro quarto. Before I'm too invested, I should probably ask you, ask you all my questions, get to know you better. How can you be trusted? Will you take me for granted? Will you love me?
You think that I should calm down and that I'm overthinking everything about you, and that we're good the way we are. Before I'm too invested, I should probably ask you all my questions, get to know you better. Why can you be trusted? Will you take me for granted? And will you lock me down? I know I'm feeling something for you. Tira a luminária que tá aí dentro e bota lá em cima. Before I'm too invested, I should probably ask you all my questions, get to know you better. Hey, you. É, diga boa noite, mamãe. Boa noite, papai. E mamãe? A mamãe é papai. É. Papai. Boa noite, meu amor. Papai. É, o papai. Tchau, mamãe. Dê tchau, mamãe, tá vindo? Boa noite. Hoje foi dia de comprar maquininha.
Gente, vocês gostaram de como tá ficando? Faltam realmente alguns detalhes e mais detalhes de decoração, como o cacto, algumas plantinhas, uma mesinha de centro que tá no projeto e alguns outros detalhes de espelho, pregar um quadro e fazer alguns ajustes. Mas isso, tipo assim, é bem pouquinha coisa que falta, então eu tô super animada. Então em breve teremos o tour oficial, onde eu vou explicar de onde é cada coisa e, tipo assim, a organização de modo geral de como tá sendo lá o estúdio, tá bom? Então é isso, clicando no gostei, se inscreve. Se inscreve no canal e eu te espero aqui. Toda semana nós temos 4 vídeos. Quando a gente tá atingindo 200k, nós vamos voltar a ter vídeos todos os dias. Então, se você gosta do canal, se você gosta dos conteúdos que eu produzo pra cá, já clica aqui no botão, né, de gostei e compartilha com suas amigas pra ajudar e a gente crescer muito mais rápido. Então é isso. Super beijo, fiquem com Deus. Até a próxima. Bye!